Voilà. Bonjour. Bonjour à tous. C'est la chaîne YouTube Moi, Toi. Et aujourd'hui, c'est Noël. Et aujourd'hui, c'est Noël. Vous allez tous bien? Vous n'avez pas trop mangé hier soir? Bon, vous avez été sage alors. Bon, moi, je n'ai rien fait de spécial parce que malheureusement, ça fait un mois que je suis malade. Et donc, pas de fête, pas de grand repas. Mais je vais bien. Je me soigne. Voilà, je suis avec vous aujourd'hui pour ce 25 décembre, le jour de Noël, pour vous souhaiter en famille et entre amis des très très bonnes fêtes de fin d'année à tous et déjà joyeux Noël. Un bon Natal, Feliz Natal a todos os amigos portugueses, a todos os familiares e a todos os portugueses espalhados por o mundo também. Hoje estamos no 25 de dezembro. É dia de Natal, é a festa de Natal. Muito bem, é a minha televisão YouTube, moi, toi. Muito bem, olha, já não falei há muito tempo com vocês porque eu estive um pouco doente e estou ainda doente. Já faz há um mês que estou doente, mas tudo vai correr para o melhor. A gente tem que guardar e expor, né? E também. A pensar que há pessoas que ainda estão a viver coisas piores que nós, não é? Então, eu espero que vocês passaram uma boa noite de Natal e que foram razonáveis para não comeram muito, não é? Eu, para mim, não fiz nada especial, como a você já estava, estive doente e estou doente ainda. Então, eu também estou aqui na minha televisão. Moi, toi, do YouTube para falar do tour, para falar do tour de carro postal do Portugal. Já faz há mais de um mês que não falo com vocês, porque estou doente e que não tinha nada especial para vos dizer também. Então, agora já estamos a quase a chegar, não é? No 4 de janeiro já vai breve acontecer, então espero que vocês já reservaram os seus bilhetes em Lille para este concerto, essa noite especial, Carta Postal Portugal com Linda de Souza, Mara Pedro e Pedro Alves, o produtor e cantor e escritor. Como vocês sabem, Carta Postal Portugal vai ser uma coisa muito importante agora no ano 2020, não é? Então a gente tem que. Eu estou em Lille, se Deus me der saúde, estou lá em Lille com vocês. Será um prazer vos encontrar. Se vocês me verem, podem vir-me dizer um pequeno bom dia, uma boa noite ou outra coisa qualquer, não é? Então, como vocês sabem, esse tour que a Postal de Portugal vai actuar em Lille, o 4 de janeiro. E depois, logo na outra semana, no 11 de janeiro, vai atuar na cidade de Dijon, que é a cidade da família de Pedro, que e o Pedro Alves também nasceu para lá, é a região de Dijon, então, e esse dia 11 do Zenit, o Zenit está uma coisa extraordinária. O Pedro está a preparar e preparou muitas surpresas por esse dia. Do Zenit de Dijon, tenham lá, vale a pena lá ir. Mesmo se vocês estiverem longe, comprem os bilhetes, que vale a pena estar em Dijon, também vale a pena estar em Lille, também vale a pena estar em Nantes, também vale a pena estar no Havre, também vale a pena estar em Dijon, também vale a pena estar em Lyon, também vale a pena estar em Tours, também vale a pena estar em Paris, que Paris já há duas datas de concerto também agora em Paris, como vocês sabem, se vocês estão acostumados a ouvir as vídeos do Pedro Alves sobre o Facebook e as vídeos sobre Carta Postal de Portugal sobre o Facebook, vocês agora já sabem que há o 28 de fevereiro também há outro concerto aqui em Paris, Carta Postal de Portugal, e depois o 29, o sábado, então, à noite também. Outro concerto de Carta Postal de Portugal. É duas datas muito importantes, porque aqui em Paris já faz há mais de 30 anos que Linda de Souza
não cantou num palco aqui, numa grande sala muito importante aqui em Paris. Não, vai ser uma coisa também excepcional, que vai haver muitas surpresas também. Não esqueçam de vir em Paris. Comprem já agora os seus bilhetes, comprem, se estão longe, podem já se organizarem também para virem cá em Paris, nos carros ou nos comboios ou de outra coisa. Enfim, agora não há comboio, não é? Mas lá para o mês de fevereiro há, se Deus quiser, não é? Então, como vocês sabem, este ano de 2020 vai ser muito importante por este espetáculo, este tour que é passado em Portugal, que é um tour excepcional, que é um tour que é feito para nós portugueses, que é feito para a comunidade portuguesa, que é feito para nossos amigos portugueses, que é feito para a nossa cultura no mundo inteiro, que é feito para o fado, que é feito para a música tradicional, que é feito para a nossa amizade, para tudo o que nós fazemos aqui em França, para tudo o que os portugueses espalhados por o mundo também fizeram para os outros países. A gente estamos um país pequeno, um povo pequeno, mas fazemos muita coisa no mundo inteiro e boas coisas. E agora com este espetáculo Carta Postal de Portugal, a vocês ainda vão mais conhecer o fado, músicas tradicionais e várias surpresas. E o nosso amigo Pedro Alves, que tem uma voz muito bonita também, com a Mara Pedro e das Sousas, são três vozes de ouro que vão fazer este espetáculo com muitas surpresas. E eu que estive na primeira data em Nancy, vocês podem lá ir ver o espetáculo, os olhos fechados. Os olhos fechados. Vocês vão pagar um espetáculo por três vozes de ouro. Três vozes de ouro. É uma coisa excepcional. E ainda por cima, Pedro organizou as coisas muito bem, porque vai haver uma primeira parte, e ainda por cima, a vocês vão pagar um espetáculo destes só por o preço de um. Está aqui três pessoas extraordinárias, três pessoas humanas, três pessoas que estão a trabalhar para a cultura portuguesa e que trabalharam e que vão continuar a trabalhar para a cultura portuguesa. É muito importante a cultura portuguesa. Nós somos um pequeno país, mas a cultura portuguesa é muito importante e vocês sabem que é importante. Então, aqui está. Aqui está. E se vocês lá irem? Eu estou lá também. Eu estou lá porque gosto é o meu trabalho de falar da cultura portuguesa. É o meu trabalho porque gosto do fado, gosto de música popular, gosto das cantigas de Pedro Alves, gosto das cantigas de Mara Pedro, gosto muito das cantigas da nossa abraçadora Nina Sousa, que fez muito para a nossa cultura, a nossa música tradicional no mundo inteiro, desde os anos 1900. E 78. Aqui está. Então não se esqueçam. Agora é em Lille, depois o 11 de janeiro é em Dijon e depois vai continuar. Vocês podem. Agora já, se vocês quiserem, eu posso dizer que depois é o mês de fevereiro, é os 16 de fevereiro no Havre, mas é às 15 horas, às 15 horas no Havre, os 16 de fevereiro. Depois o 22 de fevereiro é Lyon, 22 de fevereiro é Lyon, é muito importante porque é o aniversário da Linda Sousa. Então, estejam lá também nesta grande, bonita cidade de Lyon para festejar o aniversário da Linda Souza e várias surpresas também para que ela vai cantar no dia dos seus 62 anos, penso eu. 72, 72, 72. E depois é Paris, depois é Paris, o 28 e 29 em Paris, com muitas surpresas, vai ser excepcional. E depois é Nantes, o 6 de março. O 6 de março é Nantes. E Tours, o 23 de maio. Tours, o 23 de maio. Aqui está este tour, Carta Postal de Portugal, por enquanto. É essas datas que estão marcadas e que vão atuar. Então, se a vocês não estejam longe dessas cidades, pensem em reservar um hotel, pensem em reservar o seu bilhete de comboio ou outro modo de transporte, porque há muito, agora sobre a internet, sobre a cobertura, há os carros do Macron,
Podem encontrar transporte barato para sair da vossa casa e ver este bonito espetáculo que é a Carta Postal de Portugal, não é? Olha, agora já, até breve, que eu vou estar lá. Vou estar lá, se Deus quiser. Olha, passem um bom fim de ano. Não comem muito. Não comem muito. E para o ano que vem, vamos ver como é que as coisas vão se passar aqui, não é? Um grande abraço para os meus amigos que me conhecem. Um grande abraço para Linda de Souza, Mara Pedro e Pedro Alves. Um grande abraço para a minha família em Portugal. Um grande abraço para a minha família aqui em França também. E eu agora vou descansar um pouco para estar em uma grande forma no 6 de janeiro. 6 de janeiro. Em Lila, não é? Sim. Quatro. O Pedro não vai estar contente. Se, no 4 de janeiro. Dormi pouco. A cabeça já não está a funcionar bem. Um grande beijo, um grande abraço. Até breve, se Deus quiser, está bem? Adeuzinho. Tchau, tchau.